Fala pessoal, beleza? Quem fala aqui do canal Tática 21, estamos aqui trazendo mais um vídeo pra série. E o vídeo que eu estou fazendo é isso aí mesmo. Eu vou ter que gravar esse vídeo muito rápido porque eu acabei de gravar ele, só que eu vi quando eu terminei o vídeo, não tava gravando. Então vamos usar um negócio aqui, Rapidex. Ah, nossa, tô com muita raiva agora e que bosta, mano. Mas vamos continuar ali. Vamos fazer rápido aqui os negócios. Porque eu gravei o que umas meia hora de jogo e eu percebi que eu não tava gravando. Então vamos continuar aqui. Espero que esteja gravando agora. Mano, eu não tô nem aí. Eu vou. Quer ver? Vamos tacar a granada. E shotgun nele. Porque tá difícil, mano. A gente não pode matar ele explodindo na cabeça, porque se acontecer isso, vai dar merda. Porque agora a chance de dropar praga é muito alta. Vamos pegar aqui a 5 mil, né? E vamos ser rápido aqui, porque eu tô querendo jogar bem rápido. Vamos recarregar isso aqui logo? Ah, não tem mais pra recarregar. Então vamos passar aqui correndo. Espero que esteja gravando realmente, porque vou te falar, passei um. Ai, ó, eu não tinha passado pra pegar esse barril aqui, ó. Se for uma erva. Ó, granada explosiva. Beleza. Vai, pula. Vamos ser rápido aqui. Vamos cortar. Não tem como cortar. Beleza. Eu vou usar esse aqui. Morreu. Morreu. Vamos pegar aqui o negócio rapidinho. Eu tô fazendo bem rápido porque eu quero voltar para onde eu parei e onde eu tava, né, tinha acabado de matar o gigante lá. Caramba. Beleza, vamos aqui, Rapidex. Vou fazer tudo que eu fiz, só que mais rápido, tá? Pra não ter problema. É, como sempre, não tem nada lá. Deixa eu ver o negócio. É, não dá. Vamos ter que fazer isso aqui na mão mesmo. Ah, tanto faz. Recarregar essa pistola. Corre. Na hora que for matar o Colosso, eu não vou matar ele do jeito que eu matei, que era só na pistolinha. Porque senão vai demorar demais, então eu vou. Vou comprar uma cutiloncha. Ele tá com uma granada em mim, mano. Então eu vou matar ele na rocket launcher porque. Mano, você tá louco? Valeu por me queimar. Desgrama. Eu já tô com pressa. E ainda. O cara me queima. Vai, caramba. Tô com pressa, mano. Tô com muita pressa, velho. Eu nem sei porque eu tô quebrando esses barril. Se eu dou um tiro logo, eu já era. Cadê? Vou pegar aqui. E era só isso mesmo, vamos vazar. Recarrega aqui. Vai, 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 vai. Passando mais speedrun aí, Rapidex. Porque eu vou te falar, se não gravar de novo, eu vou ter que gravar de novo, mano. E duro que não mostra que tá gravando, que eu tô gravando com o programa do Windows 10. Que tem uma espada, né? Que eu descobri, né? Que eu sabia que tinha. Só que eu não lembrava onde, mas como eu não gravei, vamos embora aqui, vamos
ser rápido aqui o negócio. Ainda bem que eu não disse safe, porque se eu tivesse dado safe eu tinha me fudido. Então por isso que eu vou começar a dar safe 1 depois do da parte que nem passou. Pra não ter problema. Não vai ter nada aqui. Tá bom, vamos. Deixa eu ver. Vender as spider. Vender o anel. Esse aqui a gente não vai vender. Vamos comprar Rocket Launcher. Não vamos melhorar isso aqui porque não vale a pena melhorar agora. Vamos comprar Rocket Launcher. Oh, não tem espaço na maleta. Caralho. Eu não quero agora. Vai, arruma esse ovo aqui. A Rocket Launcher é muito grande, então ela pega um espaço muito grande, mas eu acho que ela não pega a maleta toda. Vamos deixar assim, acaso o ovo não der. Vamos comer um desses ovos logo, papo. Aí. Eu não queria passar de Rocket Launcher, tá? Mas eu vou passar porque eu acabei de gravar essa parte. E eu não tô a fim de gravar de novo, sabe? Mas lá no outro, na próxima vez que a gente for jogar, eu gravo matando ele só aqui na pistolinha. Mas vai demorar mais. Mas de boa. Porque o negócio é fazer isso aqui, ó. Dá o primeiro tiro nele pra começar ele ficar mais Bambi. Beleza, vamos cortar aqui. Não vou usar agora. Eu vou esperar. E é uma boa hora pra usar. Beleza. Usamos aqui, né? Só pra ele começar a praga certo. Não vai matar ele, óbvio. Pera aí. O modo normal mata ele com um tiro só? Não sabia, não. Porra, meu. Achei que... Bom, mas enfim, melhor ainda, porque... Vai, vaza. Bom, sendo assim, né, eu achei que ia demorar mais. Porque eu não achei que ele morria com um tiro só de Rocket Launcher no normal. Né, mas... Como é normal, né? Era pra ser mais fácil. Mas de boa. Eu não queria matar ele na Rocket Launcher, mas porém eu perdi a gravação de meia hora só pra matar ele. Tava matando ele na pistolinha. E eu não ia ficar esperando aqui, né? Então como... Opa, tem mais um aqui. Como não foi demorado pra matar, ele... Vamos combinar? Vamos recarregar a shotgun aqui. Porque mais pra frente eu já vou vender ela e... Talvez comprar uma outra shotgun. Ficar na pistolinha, recarrega a pistolinha. E vamos prosseguir. Pegar aqui. E vamos vazar. Beleza. Estamos aqui onde eu tinha parado, né? Vamos continuar aqui. Foi meio que speedrun aqui, né? Uma parte corrida. Porém, até que boa, já que eu não ia... Eu não ia demorar de novo pra passar. Aqui tem uma cobra, tenho certeza. Não tem. E eu só tô gastando munição, mas não tem problema não. O que menos importa no normal é economizar munição. Tá, tá aqui os cachorrinhos que eu odeio. Tá, no normal ou qualquer lugar ele é muito chato.
Deve ter uns três aqui. Deixa eu ver. É, tinha mais de três. Cachorro muito chato. Eles... Achei que ia ser mais difícil passar. Mas beleza, a gente pegou tudo que tiver que pegar aqui. Não tem que carregar mais. E vamos pegar aquela desgrama da Ashley. Sai, carai. Vai, entra. Aí, beleza. Vamos usar aqui a Updex. E vamos embora. Beleza, vamos pegar o que tem pra pegar aqui. Tem mais nada pra pegar aqui mesmo? Não, vamos fazer então. Volta, volta. Não, você é louco que eu vou desperdiçar um tiro de shotgun. Pistola é melhor, né? Pô, granada. Mano, o que eu menos preciso é de granada. Qual é o nome dessa granada? Granada fresh. Vai ajudar. O que eu vim fazer aqui? Vamos continuar aqui então. Então vai ter uma parte aqui de mais um puzzle, né? Que é que eu tenho que ir pra lá. Eu já podia ter ido de uma vez, mas... Beleza, vamos fazer logo esse puzzle chato aqui. Porém ele não é tão difícil. Bom, o seguinte é assim, ó. Eu só preciso lembrar a combinação. Quer dizer, como é que confunde. Beleza, o vermelho. Mano, eu não faço a mínima ideia. Ah, tá. Beleza. Esse daqui vai precisar ficar assim. De boa. Agora, qual que é esse? O verde? Beleza. O verde vai ficar, então, desse jeito. E o azul vai ficar loira. Vira mais uma, vira mais uma, vira mais uma, vira mais uma. Será que é assim? É assim. É um buzzle mais fácil que tem. Até mais fácil que aquele lá da... Aquele lá da porta, que era só rodar duas coisinhas. Vai, vamos vir aqui. Esse aqui eu tenho que deixar rolar, né? Ashley! Don't come! Hey, take it easy. No! Get away! Calm down. Everything's gonna be just fine. Blá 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 e pão. Bom, é isso aí, pessoal. Vou encerrar o vídeo por aqui. Eu acho que deu até um tempo bom aqui, ó. Nós estamos aqui com essa desgramada aqui, ó. E se você gostou, deixa seu like. Se você não gostou, deixa seu like. Se você gostou do jeito que eu gravo, se inscreva no canal. E é isso aí. Você vê no próximo vídeo. Falou, até mais.